E aí pessoal, tudo bem? Estamos de volta para mais uma edição do Pesadas da Semana, todo domingo, meio-dia, aqui no YouTube oficial da Hold Crew, compilando tudo o que acontece no mundo da música pesada. E temos notícia pra caramba essa semana, mais uma vez, ainda bem, o mercado tá bem movimentado, os shows internacionais estão voltando pro Brasil com força e a gente segue informando tudo por aqui, mas a gente abre com uma notícia mais ou menos, né? O Glenn Hughes, diagnosticado com Covid-19, vai ficar de fora dos shows com o Dead Daisies, que é uma baita banda, uma compilação aí, né? Uma junção de músicos conceituados e consagrados. É uma super banda, tem uma turnê vindo por aí e o Glenn Hughes vai ficar de fora. A gente tem informações completas a seguir. E logo depois, quem comenta é o Super Vitão Bonesso, meu brother, meu irmão Vitão Bonesso. Nosso vizinho, Vitão mora aqui pertinho de Jundiaí. Vitão também que fez parte do programa Rock Forever por muitos anos no quadro Rock Forever Pub, junto com o Carlo Antico e tudo mais, enfim. Informações do Dead Daisies, logo depois Vitão Bonesso solta o verbo. Glenn Hughes, vocalista e baixista do The Dead Daisies, testou positivo para Covid e ficará afastado dos próximos compromissos da banda. Por isso, o grupo anunciou dois músicos para substituí-lo nos shows restantes da sua turnê europeia de verão. Para os vocais, Dino Jellucite do Whitesnake e para o baixo, Yogi Lonich. E tem álbum novo na parada, Radiance. Contém 10 faixas abusando do poder das guitarras de Doug Aldrich e David Lowe. Todas as músicas têm composição assinada por David Lowe, Doug Aldrich e Glenn Hughes. Olá amigos que acompanham o programa Pesadas da Semana, Vitão Bonesso por aqui, tudo certo? E a Covid-19 continua fazendo estrago lascado por aí. Dessa vez a vítima foi Glenn Hughes, baixista e vocalista do The Dead Daisies, que já está na reta final de uma turnê que eles estão fazendo pela Europa junto com Judas Priest, que comemora 50 anos de estrada. Glenn Hughes está afastado e para a turnê do Dead Daisies não ser cancelada ou adiada, foram recrutados dois músicos, o vocalista Dino Jellucite e também o baixista Yogi Lonich, que vão fazer as honras e substituir o grande Glenn Hughes. Lembrando que o The Dead Daisies lança no dia 30 de setembro o álbum Radiance, grande álbum que o Backstage, meu programa lá na Kiss FM 92.5, vem tocando algumas faixas. Disco novo do The Dead Daisies, dia 30 de setembro, e toda energia positiva para Glenn Hughes se recuperar o quanto antes. Abraço a todos aí, valeu! É, o Andraus já confirmou que está relançando Force Against Mind em vinil e se prepara para cair na estrada. Muito legal, hein? Informações completas. O Andraus prepara para o mês de outubro o relançamento em vinil do álbum Force Against Mind, de 2003, segundo da carreira da banda, em uma parceria com a Caveira Velha Produções. A intenção é iniciar a celebração dos 20 anos do lançamento original, com alguns shows previstos para janeiro de 2023. E aí, rapaziada, beleza? Xandão do Andraus aqui. Dou um toque pra vocês, as coisas estão rolando com o Andraus nesse mês e no próximo mês. O Andraus cai na estrada agora no mês de agosto, onde a gente vai fazer uma porrada de data pelo Nordeste e o Norte brasileiro. Serão aproximadamente 14 datas, passando por quase todas as capitais nordestinas, além de Belém e Manaus. Além disso, estamos preparando o lançamento em vinil do disco Force Against Mind, que no ano que vem irá celebrar 20 anos de lançamento. A gente também vai fazer alguns shows no ano que vem, tocando o disco na íntegra, tá? E agora, no dia 12 de agosto, tá saindo o mais novo single, videoclipe da banda Bloody Fire Revenge. Videoclipe que a gente gravou com a produção da Starship Videos, que ficou muito foda. Confiram aí, se liguem. Andraus on fire. É isso aí. The Last Acacia, álbum de estreia do grupo paulista Acacia Crown, que já está disponível nas plataformas de streaming, acaba de ganhar também uma versão em CD físico. A edição de luxo, feita através de uma parceria com o selo Heavy Metal Rock, vem em digipack fosco e uma segunda capa editada pelo vocalista Everton Ascari Souza. Além disso, a versão em CD conta com a faixa bônus Gallery of Lies, single de estreia do lançamento de 2020. Fala galera das Pesadas da Semana, eu sou Everton Souza, colaborador da Road Crew há 12 anos.
Eu sou vocalista de algumas bandas, alguns ainda se lembram de mim pela Eternal Malediction, mas atualmente, entre as bandas, eu sou vocalista do Acacia Crown, que acabou de lançar esse disco aqui, ó, intitulado The Last Acacia. Somos um duo formado por mim e pelo Fabrício Savaia, nesse projeto que nasceu em 2019, né? Esse disco foi desenvolvido e produzido durante toda a pandemia e lançado agora em julho numa parceria com o selo Heavy Metal Rock. O som é metal extremo, com toques do black metal, doom metal, death metal melódico, música oriental e progressivo, ou seja, uma miscelânea sonora que eu convido a todos a ouvir. Podem conhecer nos streamings, pelos três lyric videos no YouTube ou através do nosso videoclipe da música Black Wind, que acabou de sair também. Esse CD está disponível aí nessa bela versão de digipack fosco, tem uma segunda capa na slipcase com a arte espelhada e conta com uma faixa bônus que foi o nosso primeiro single lançado em 2020. Espero então que vocês possam apreciar aí The Last Acacia, o disco do Acacia Crown. Sigamos por aqui com mais uma edição do Pesadas da Semana, dessa vez para informar a morte do Bob Heathcott, ex-baixista do Suicidal Tendencies. Suicidal, banda, eu adoro Suicidal Tendencies, banda que criou um conceito todo de música pesada, com ligado um pouco mais de atitude, influência de skate e tudo mais, nos anos, final dos anos 80, comecinho dos anos 90, mas também além dessa tendência um pouco mais street, meu, tinham músicos sensacionais, virtuosos, como Robert Trujillo, Jimmy DeGrasso, todos saíram do Suicidal e a banda tá aí até hoje, com o Mike Moore levantando a bandeira e fazendo shows por todo mundo, mas dessa vez a notícia é muito triste, afinal, morreu o ex-baixista. Faleceu Bob Heathcott, ex-baixista do Suicidal Tendencies. O músico de 58 anos sofreu um acidente de moto e não resistiu aos ferimentos. A notícia da morte de Bob foi confirmada nas redes sociais por seu filho Chris. Bob Heathcott fez parte do Suicidal Tendencies por apenas um ano, entre 88 e 89. Nesse período, gravou How Will I Laugh Tomorrow, When I Can't Even Smile Today, terceiro álbum do grupo. Ao deixar o Suicidal, Heathcott foi substituído por Robert Trujillo. Tem novidade por aqui, hein? A Road Crew está estreando seu canal de cortes no YouTube. As melhores produções da Road Crew, entrevistas, quadros especiais, nessa onda dos cortes, né? Tudo compilado certinho, separado para você assistir de uma forma mais fácil, digamos assim. Confere aí. A Road Crew estreou no YouTube seu canal de cortes, chamado justamente Road Crew Cortes. Como o próprio nome evidencia, o canal apresenta os momentos mais curiosos e interessantes das entrevistas feitas por nossos apresentadores nos programas do canal primário da Road Crew. Na estreia do Road Crew Cortes, estão disponíveis os cortes da entrevista feita com Leandro Cassoilo, vocalista do Viper e do Caravelos, que foi ao ar no último dia 21. Aproveite para acessar os links e se inscreva nos canais da Road Crew no YouTube. Aproveite também e ative os Hells Bells das notificações e deixe seu like e seu comentário. Bora lá! É, e parece que deu certo, né? Depois da confirmação do primeiro álbum, alguns anos atrás, o lançamento oficial do projeto Smith Kotzen, os dois, né, mais a banda que os acompanha, confirmaram o lançamento do segundo álbum. Muito legal, cara, confere aí. A BMG anunciou o lançamento de Better Days and Nights, novo disco do Smith Kotzen. O álbum será lançado globalmente no dia 16 de setembro, mas o pre-save já está disponível. Better Days and Nights conta com músicas gravadas em estúdios e ao vivo. As faixas inéditas levam a assinatura de Rich Kotzen e Adrian Smith e foram mixadas por Kevin Shirley. Já as faixas ao vivo foram produzidas e mixadas por Rich Kotzen e Adrian Smith. Junto com o anúncio do lançamento do álbum, Smith Kotzen disponibilizaram um vídeo oficial para o single Hate and Love. A produção conta com a direção de Ryan Titley e já está disponível no YouTube. Todas as faixas ao vivo foram gravadas durante a turnê inaugural da banda nos Estados Unidos e no Reino Unido. É, portanto, confirmando aí, 16 de setembro sai o novo álbum do projeto Smith Kotzen, chamado Better Days and Nights. Já tem videoclipe rolando, meu, Kotzen, Rich Kotzen, pra que todo mundo conhece, né? Consagrado no Poison, no Mr. Big, tem uma carreira solo muito legal, toca também no Winery Dogs, junto com o Billy Sheehan e o Mike Portnoy. Se juntou, meu, uma união inusitadíssima, né? Porque parece que as esposas se conhecem, se conheciam, eles acabaram se aproximando. Tô falando do Adrian Smith, guitarrista do Iron Maiden e um dos maiores guitarristas da história da música, é, um dos meus prediletos, inclusive, tá aí no top 5 fácil. Essa junção, né, inusitada, é, dessa junção nasceu o primeiro álbum, que muito bom, a música Scars, principalmente, pra mim, é obra-prima. Saíram em turnê, fizeram uma turnê muito legal pela Europa, também tocaram nos Estados Unidos. Aliás,
O Brasil envolvido também, né? Na segunda parte da turnê, quem assumiu as baquetas foi o Bruno Valverde, baterista do Angra, que também tocou Sepultura recentemente. Me abençoou a honra tocar com o Adrian Smith e também com o Rich Kotzen. E, portanto, eles aí já anunciando novo álbum pro dia 16 de setembro. Já tem, inclusive, um novo single rodando por aí. Você pode assistir a música e também assistir o videoclipe. Eu acho muito legal. E eu acho bom porque, assim, o Kotzen é um cara que surgiu meio galanzão, né, meio boa pinta, ligado ao Poison, que é uma banda, né, uma glam, uma banda do glam rock, do sleaze até, digamos assim, menos sleaze, mas enfim, dessa onda mais hard rock, mais poser, digamos assim, mas ele realmente sempre se orgulhou de ser um instrumentista muito bom, canta demais, toca guitarra até sem palheta. E depois disso ele fez até questão de se desvincular das bandas que ele fez parte, inclusive fez uma turnê com o Mr. Big. Tocou no Brasil várias vezes e acabou aí se juntando ao Adrian Smith. E nesse lado, digamos, juntou o lado mais heavy metal do Adrian, mas que também tem uma pegada hard, um lance muito de pegada mesmo, de feeling. As músicas são muito características e eu recomendo. Você que não conhece, vai atrás. O primeiro álbum é muito legal e o segundo disponível no dia 16 de setembro. Bom, mais novidades por aqui. O Rage anunciou o novo EP, Spreading the Plague. Confere aí. Grupo icônico do power metal alemão, o Rage retorna com uma surpresa especial para agradecer seus fãs pela lealdade e paciência durante a longa espera imposta pela pandemia. Em tempo de sua grande turnê como co-headliner ao lado do Brainstorm em outubro e novembro de 2022, e como aperitivo para seus fãs, a banda está pronta para lançar seu EP Spreading the Plague, com 3 novas músicas inéditas, bem como 3 faixas bônus. Muito bem, antes de ir embora, a notícia mais importante da semana, o Sons of Apollo confirmou que vem ao Brasil numa turnê marcada há muito tempo, sem o Billy Sheehan, questões religiosas, de saúde, enfim, meio obscuro o motivo, mas enfim, a verdade é que o Billy Sheehan não vem pro Brasil, junto com os caras, né? E quem vem no baixo? Felipe Andreoli do Angra, nosso conterrâneo, morador de Jundiaí. Confere aí. O baixista Billy Sheehan não poderá se juntar a seus colegas de Sons of Apollo em sua turnê sul-americana no próximo mês, devido a restrições de viagem, de acordo com um comunicado de imprensa do promotor da turnê, Paulo Baron, da Top Link. Seu substituto para esses compromissos será Felipe Andreoli do Angra. Conforme ressaltou o Blabbermouth, Sheehan é membro declarado da Igreja de Cientologia, que não tem uma posição oficial sobre vacinas, de acordo com a revista Time. No entanto, a igreja enfatiza os efeitos nocivos de drogas, toxinas e outros produtos químicos que se alojam no corpo e criam uma barreira bioquímica para o bem-estar espiritual, segundo seu site. Sheehan não revelou publicamente se recebeu a vacina do Covid-19. Os shows na América do Sul acontecem entre 9 e 18 de agosto. Muito bem! Bem, ponto final em mais uma edição do programa Pesadas da Semana. Edições inéditas todo domingo a partir do meio-dia no YouTube oficial da Hold Crew. Meu nome é Luciano Frazani e também apresento o programa Rock Forever, que vai ao ar toda terça-feira a partir das 8h30 da noite, ao vivo na tela da TV Japi para assinantes NET Jundiaí no canal 8 ou também no nosso YouTube oficial, programa Rock Forever. Beleza? Ficamos por aqui. Apresentação de Luciano Frazani, edição e parte técnica da Larissa, que também produção, quem sempre ajuda nas notícias, nas informações, e para ajudar a dirigir tudo isso aqui, o Ricardo Batalha. Meu abraço ao Batalha, nosso brother. Beleza? Ficamos por aqui todo domingo, meio-dia, edição inédita do Pesadas da Semana. Até a próxima, muito obrigado, valeu.